Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Vida de Nós Dois. É isso aí pessoal, estamos aqui em Gramado, no bairro Piratini. Esse bairro aqui, pessoal, é um bairro bem bonito daqui de Gramado. Infelizmente, esse bairro foi um dos bairros, né, que aconteceu os deslizamentos, né, por conta daquela chuva que deu em maio. Mas é isso aí, estamos aqui para mostrar tudo para vocês. Não é não, mozão? É isso aí, gente. Para quem tá chegando agora no canal e não conhece a gente, eu sou a Luana. Eu sou o Alex. Somos o casal Vida de Nós Dois, né? Viemos lá do Rio de Janeiro. E já deixa o like aí para nos ajudar, já se inscreva no canal se não for inscrito. Bora pro vídeo. E pessoal, estamos começando aqui, né, na Rua dos Farrapos. Pessoal, aqui tem muitas casinhas, olha que casa bonita essa daqui. E é um bairro muito tranquilo, um bairro que você pode caminhar, que você pode andar tranquilo. E como a Alex falou no começo do vídeo, esse foi um dos bairros atingidos aí pela enchente. Nós vamos passar lá na rua também, né, pra mostrar pra vocês como que ela tá atualmente. E gente, ó, lá é morro, né, ó. Porque Gramado é morro, é sobe e desce, sobe e desce. Tem bastante casas aqui. A gente não sabia disso antes de vir morar aqui. A maioria das casas, bota aí 90% das casas aqui, são de madeira. A gente não conhecia, né? Não sabia. Então, pra gente que é do Rio, né? E o pessoal tá acostumado a fazer casa de tijolo e tal, é totalmente diferente. Muito assim, muito barulho, você passa assim, você pisa mais forte, faz um barulhinho na casa e tal. Mas também tem casas de alvenaria. Aí do lado aqui tem um campo de futebol, ó. Estádio Ernestão. Legal, gente. Esse bairro aqui eu nunca tinha vindo por esse lado, né? Então, parece ser um bairro tranquilo. A parte ruim aqui, porque como tem morro, então a pessoa que não tem carro tem que subir a pé, né? E descer a pé, descer pra baixo todo santo ajuda. O negócio é subir, porque é morro pra caramba, né? Mas, gente, olha, tem muita casa aqui bonita. Tem um mini mercado aqui na frente. Ali tem um parquinho, gente, ó. E aqui é aberto, né, ó. Só proibido a entrada de veículos, mas é aberto ao público, ó. Você pode entrar ali, tem um parquinho ali dentro. Bom, pessoal, vamos continuar seguindo aqui. Logo aqui em cima, né, tem esse morrão aí, e em cima desse morro foi aquela rua onde desabou. 90% daqui de Gramado, galera, é assim, ó, é morro, é sobe e desce, inclusive, depois desse, do outro lado aqui desse morro aqui, já vem a ser o bairro Floresta. Tem vídeo aqui no canal, o bairro Floresta é onde tem aquela fábrica lá da Floribal, uma fábrica de chocolate. Então, aquela rua que veio a desabar, é uma ruazinha aqui em cima. Ó, mas aqui ó, tem ponto de ônibus, tudo bonitinho. Rua Ribeiro, esquina Rua Júlio Getúlio Vargas. Ó, vamos andando pra cá. Olha aí como é que é. Tá alugando mais uma sala comercial e apartamentos aí, ó. Vou dar um zoom aí pra vocês pegarem o número. Quem tiver interesse. Vamos lá. O ruim daqui é que às vezes não tem calçada. Ó, como vocês podem ver também aí, ó. Mas o que encanta a gente aqui, ó, é as árvores, é a calçada, tudo bonitinho, tudo direitinho. Olha essas folhas verdinhas, dá um zoom nessa folha. Né? Olha, gente, que top. Isso é verde demais, vocês vendo assim, não parece, tipo, aqui é muito bom mesmo. Aí, Secretaria de Cidadania, Assistente Social, e olha essas hortênsias aí, galera, olha que linda. Gente, as hortênsias, pra quem não sabe, elas sobrevivem no sol. Só que devido ao sol aqui ser muito quente, elas acabam queimando algumas. Então elas ficam feias. Mas ó, elas nascem no período de dezembro, novembro a janeiro, né? Fica nesse período aí. Gente, fica a coisa mais linda.
chegamos na parte de cima do bairro Piratini. Aqui a gente vai conseguir ver aquela construção que a gente passou ali na frente, a Zagonel. E essa rua descendo aqui já é aquela rua que veio a cair, que é a rua Pedro Bertolucci, se eu não me engano. Mas é isso aí, galera, ó. O bairro é tranquilo. Aqui, essa parte de cima já é o bairro Floresta. Mas só que isso aqui a gente vai mostrar em outro vídeo pra vocês. A intenção hoje é mostrar o bairro Piratini. Só que aí a gente veio aqui em cima pra mostrar o bairro visto de cima mesmo, como que tá. Como que ele é, na verdade, né? Ó, ainda tá interditado. Como vocês estão vendo aí, ó. Aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Nós estávamos aqui embaixo, ó. A gente rodou todo esse bairro aí com vocês, mostrando. Como vocês viram aí, é muita subida, muita descida. Então tá aí um bairro aí, ó, muito pedido, né? O pessoal querendo ver muitos pedidos de bairro. É, deixa aí nos comentários qual o bairro que vocês já gostaria de ver aqui no nosso canal. Deixa o like para nos ajudar. E é isso, galera, ó. Aquela igreja ali azul, ó, que a gente passou aqui embaixo. Ó, o campo de futebol. Então, só reforçando, esse bairro aqui é um dos bairros que tem muitos morros. Ó, a gente rodou todo esse lugar aqui, ó. A gente só não andou nessa rua aqui embaixo, né? Porque essa rua tá bloqueada junto com essa aqui. Mas a gente passou ali naquela igreja azul, a gente passou aqui, ó, nesse campo. A gente passou aqui nessa ruazinha, naquela obra lá, a gente rodou também. E pessoal, eu vou dar um zoom aqui pra vocês, só pra vocês terem uma noção da quantidade de casas que tem aqui, gente. Olha isso. É muito, muito. O bairro é muito grande. São muitas casas. E aqui, pessoal, ó, vou mostrar pra vocês. Vou tentar chegar ali e aumentar. Subir a câmera. Pra vocês verem. Ó. Nem sei se pode. A gente pode estar chegando aqui por conta da segurança, né? Mas olha como que tá ainda, gente. A rua ainda não foi restaurada, a gente achou que tinha sido, ó, não foi. Né? Ó. Não foi restaurada. Deixa eu tentar chegar aqui. Pra mostrar pra vocês, olha. Aqui é devido à enchente. Quem sabe o que aconteceu em maio desse ano, né? Essa rua tá totalmente devastada, não foi ainda restaurada. Muitos postes ainda caídos. A rua de baixo também, ó. Como vocês podem ver, ó. Não sei nem se pegou aí pra vocês, pessoal. Porque eu sou baixinha. E não dá pra ver. Mas olha como que tá, gente. É isso aí, gente. Queremos mostrar aqui pra vocês, né? Como que ficou. Como que tá ainda a rua. Eu achei que tinha sido restaurada pelo tempo. Mas não foi ainda. Ui! Quase que eu caí. É isso aí, pessoal. Chegamos ao final de mais um vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, né? Visitamos aí o bairro Piratini, né? Alguns pontos. É, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal para nos ajudar. E pessoal, já segue a gente lá no Instagram também, que é @vidadenosdoisoficial, que tá passando aí em cima. Lá a gente fica mais pertinho de vocês. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau! Valeu!